E um advogado que participou da ida de Neymar ao PSG não descarta uma transferência para o Flamengo. No vídeo de hoje do Futebol News, eu quero te contar sobre isso. Falo também sobre o Fluminense, que renovou o contrato de John Kennedy e estipula uma multa milionária. Falo também sobre Rafinha, que não vai renovar com o Grêmio e tem três clubes à disposição no momento. Falo também sobre a geração de 85 do Flamengo. Diego Ribas, Diego Alves e Felipe Luiz, que já definiram o seu futuro no clube. Falo também sobre Felipe Melo, que pode ser detido no Uruguai na final da Libertadores. Vou te contar sobre o caso. Falo também sobre o São Paulo, que definiu o futuro de Hernan Crespo na equipe. E falo também sobre o Sport, que tem um novo presidente após o afastamento da diretoria. Fala pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Estamos em mais um vídeo do Futebol News. Para você que chegou no meu canal agora e não me conhece ainda, prazer, meu nome é Carlos Daniel, seja bem-vindo ao Futebol News. Antes de iniciarmos o vídeo, só quero pedir para você que está me assistindo agora e não deixe um like no vídeo, que você deixe seu like no vídeo, que isso é muito importante para continuar ajudando o canal. Se você está assistindo esse vídeo e não é um inscrito, é muito fácil se inscrever, você só vai apertar nesse pequeno botão vermelho aqui embaixo de inscrever-se e ative o sininho das notificações, combinado? Bom, pessoal, primeiramente quero começar com notícias do esporte. O presidente do esporte, Leonardo Lopes, anunciou através de nota oficial vinculada pelas redes sociais do esporte que pediu licença temporária do cargo de presidente executivo do clube. Ele alegou motivos pessoais para a decisão e informou que Yuri Romão é o nome que o substitui na função. Ele disse, abre aspas, torcida rubro-negra, venho informar juntamente a vocês o meu pedido de licença temporária do cargo de presidente executivo do esporte. Esta difícil decisão, comunicada ao Conselho Deliberativo, foi tomada em virtude de motivos pessoais que, no momento, precisam da minha total atenção. Com isso, Yuri Romão assume a presidência e já se encontra em pleno trabalho na nova função, tendo a total confiança de que todos que fazem o clube. Fecha aspas. O clube atravessa um momento complicado dentro de campo, ocupando a 19ª colocação do Brasileirão e também fora das quatro linhas. O Sport segue com problemas financeiros e até precisou renegociar o salário de alguns jogadores no elenco. E galera, nessa segunda-feira, a diretoria do São Paulo se reuniu com o técnico argentino Hernan Crespo para definir o seu futuro no clube. A decisão é de que ele fica no São Paulo até essa quinta-feira, jogo que tem o clássico contra o Santos pelo Brasileirão. Assim, de acordo com o jornalista Chico Garcia, os dirigentes já consultaram um nome que está livre no mercado. No programa Jogo Aberto desta segunda-feira, Chico informou que a diretoria do São Paulo decidiu manter Hernan Crespo, como eu falei, a menos até o próximo duelo do Brasileirão, que será contra o Santos. Porém, já consultou a situação do português Antônio Oliveira para substituir o argentino. Ele disse, abre aspas, a queda do Crespo está no gerúndio. Ele não caiu, mas está caindo. A diretoria se reuniu hoje cedo, avaliaram o trabalho e decidiram que ele fica até quinta-feira, quando tem clássico contra o Santos no Morumbi, com torcida e vai ter esse termômetro. Fecha aspas. Ele disse também outra coisa muito importante, abre aspas, mas tenho outra informação. O provável substituto já foi contatado. É o Antônio Oliveira, que deixou o Atlético Paranaense. As tratativas já começaram e ele aceitaria. Ele quer seguir no Brasil e a diretoria do São Paulo ficou encantada com o trabalho dele no Atlético Paranaense. Fecha aspas, disse o jornalista. Aos 38 anos, Antônio Oliveira entregou o cargo no Furacão em 9 de setembro por questões pessoais. Ainda segundo Chico Garcia, a intenção do português seria voltar a trabalhar somente em 2022, mas o convite do São Paulo não seria recusado caso chegasse em sua mesa. E galera, surgiu nos últimos dias uma notícia de que o jogador do Palmeiras, Felipe Melo, podia ser detido no Uruguai. O Palmeiras e o Flamengo vão fazer a final da Libertadores em Montevidéu, que fica no Uruguai, e Felipe Melo podia ser detido no clube do Uruguai. Bom, isso é um caso bastante antigo,
mas que está rendendo até hoje e pode ter algumas consequências. O que aconteceu? Bom, pela Libertadores de 2017, o Palmeiras bateu o Peñarol fora de casa e conseguiu vaga na próxima fase. Perto da final da partida, o volante Felipe Melo se envolveu em uma confusão com alguns atletas uruguaios e briga generalizada se formou no Campeão del Siglo. A troca de agressões físicas pulou do campo para a arquibancada. Os palmeirenses tiveram que conter o portão que delimitava ambas as torcidas. Ainda em 2017, Gabriela Fassati, fiscal penal de Montevidéu, revelou que Felipe Melo poderia ser conduzido à delegacia. Ela disse na época, abre aspas, "Solicitei a detenção e a condução do Felipe Melo caso ingresse ao território nacional. Vamos interrogá-lo." Fecha aspas, ela disse isso na época, em 2017. Segundo parte da imprensa brasileira, o Palmeiras está cuidando do caso e existe enorme otimismo pela entrada do jogador no país em novembro. Como eu falei, não vai ser no dia 27 que o Verdão vai decidir a Libertadores de 2021 contra o Flamengo no Estádio Centenário. E galera, o Flamengo acertou a renovação dos jogadores fundamentais no sucesso do clube e que a torcida pedia bastante. A geração de 85 do clube, o goleiro Diego Alves, Diego Ribas e Felipe Luiz. A informação foi confirmada pelo próprio vice-presidente de futebol do Flamengo, Marcos Braz. Ele avisou em suas redes sociais na noite desse domingo que a renovação estava para acontecer. A informação também foi confirmada pela reportagem da TNT Esporte e só falta a assinatura dos atletas, que aguardam o documento. Durante a semana será feito o processo jurídico para elaborar e redigir os novos contratos para que os jogadores confirmem sua permanência no papel. Os três fizeram parte de um momento importante da história do Flamengo e conquistaram a Libertadores de 2019, os Brasileiros de 2019 e 2020, a Recopa de 2020 e a Supercopa de 2020 e 2021, além dos estaduais. E galera, o lateral direito Rafinha já comunicou à diretoria do Grêmio que não ficará no clube em 2022. O atleta, inclusive, já tem propostas de São Paulo, Atlético Mineiro e Fluminense. Além disso, Rafinha já teria iniciado conversas com o presidente do Fluminense, Mário Bittencourt. As informações são do jornalista Diego Torbes Bagé, do canal Caju Tricolor. Por fim, ainda no Grêmio, Rafinha se comprometeu a ajudar o Grêmio a sair da situação atual. Eliminado da Libertadores, Copa do Brasil e Sul-Americana, o tricolor amarga a 18ª posição do Campeonato Brasileiro, bem na zona do rebaixamento, afundado ali na zona da confusão. E galera, nesta segunda-feira, o Fluminense renovou o contrato do atacante John Kennedy, uma das revelações mais promissoras de Xerém. De acordo com o jornalista Felipe Siqueira, do Globo Esporte, a multa rescisória do atacante para o mercado internacional também passou de 40 milhões de euros para 50 milhões de euros, ou seja, 316 milhões de reais. Além disso, essa é a segunda renovação de contrato de John Kennedy com o Fluminense desde o primeiro contrato profissional com o clube, que valia até abril de 2022. O novo acordo foi tocado com o clube pelas empresas DG Assessoria, Tirmino e Bertolucci Esportes. E galera, nos últimos anos, por mais que seja o melhor jogador brasileiro do futebol europeu, Neymar tem seu nome associado ao Flamengo. Nesse sentido, Marcos Mota, um dos advogados que participou da transferência do brasileiro do Barcelona ao PSG, comentou sobre as chances do atleta vestir a camisa rubro-negra no futuro. O jogador já foi clicado mais de uma vez vestindo a camisa do clube carioca. Torcedor do Flamengo e ex-dirigente do clube, o advogado lembrou da troca de mensagens de Neymar com o Gabigol recentemente e destacou que não é impossível o Neymar ir para o Flamengo. A declaração foi dada em entrevista ao Carla Podcast. Abre aspas. "Isso não é mistério. Volta e meia ele dá umas indiretas. Ele gosta. Recentemente teve a troca de mensagens com o Gabigol. Até brinquei com o Ney pai. Falei: casa bonita em Mangaratiba, ninho do urubu do lado. Liga para a prefeitura, pede autorização para pousar o helicóptero ali. Espaço tem." Fecha aspas. Ele declarou ele. Ele ainda continuou: "Jogador quer disputar, quer estar na massa. Não é impossível.
O time do Flamengo hoje é um absurdo. Não vejo como impossível. O pai brinca. É Mengão pra lá, é Mengão pra cá. Chega uma que é o que fala o coração. Por que não? Se depender de mim, fecha aspas, comentou o advogado. Em 2017, Neymar trocou o Barcelona pelo PSG por um valor recorde de 222 milhões de euros. O camisa 10 da seleção brasileira começou a temporada em baixa e está recebendo muitas críticas pelas últimas atuações. Em contrapartida, Marcos Mota saiu em defesa do jogador do PSG. Abre aspas. Neymar é um cara espetacular. Você nunca viu ele atrás no treino. Ele aproveita as férias, mas entrega. É cara de grupo, queridíssimo no meio do futebol. Todo mundo adora o Neymar no meio do futebol. Fecha aspas, ressaltou o advogado. E aí, você gostaria de Neymar no Flamengo? O que que você acharia disso? Deixe seu comentário. Bom, pessoal, e é por aqui que eu fico. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou e ainda não deixou o like, essa é a chance. Clica no gostei, clica no like, que isso ajuda bastante para continuar apoiando o canal. Se você está assistindo esse vídeo e não for inscrito ainda, é muito fácil se inscrever. Você só vai arrastar a tela e vai clicar nesse botão vermelho que eu acho de inscrever-se e ative o sininho das notificações para você ficar ligado no meu canal sempre que eu postar um vídeo novo por aqui. Combinado? A gente se vê no próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.